E aí, gente, tudo certinho? Júnior por aqui. Mais um vídeo de Ark Survival Evolved aqui no nosso Serve PVE. E eu tô começando esse vídeo de uma maneira inusitada. Eu já vou falar com calma, mas junto comigo aqui tá o Screw. Dá um oi aí, Screw. E aí, galera, beleza? Quem fala é o Screw. Então, gente, muitas novidades. Tá vendo aqui do meu lado? Vocês conhecem essa águia? Não? Pois é. Se vocês não conhecem, é que vocês não assistem o vídeo do Nofax. Essa águia é a Angry Bird, que é a águia dele que tinha sumido, ele tinha perdido uma águia aqui. Se vocês acompanharam o nosso último vídeo de Ark no canal dos Dois Marmotas, a gente fez as nossas plantações para poder fazer as rações. Então, a primeira ração que a gente fez foi a ração com ovo de dodô, e essa ração serve para pegar golfinhos, que a gente não tem, serve para pegar macaquinhos, que a gente já tem um que foi presente, mas eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, e também serve para pegar pterodáctilo. Vocês sabem que Júnior é voador, Júnior devia ter nascido com asas, e não nasceu com asas, por um pequeno erro da natureza. Então, eu queria achar um pterodáctilo legal. Eu já tenho vários piteiros, mas eu gosto muito dos azul, ele é um belo de um piteiro, mas eu tava andando por aqui, eu tinha achado um lá na praia, um level 112, que ele acabou caindo, pousando na água e não levantou mais, morreu. Aí nós tava por aqui, e eu achei esse level 88, só que, por um azar, ou por uma sorte, vamos ver como é que ele tá aqui. Ele tá com 32, ele vai comer quando chegar no 20, tá? Eu acho que aqui o torpor dele aguenta qualquer coisa, tem mais narcótico aqui. Deixa eu contar a história com calma pra vocês, o que, que a gente tava fazendo. Eu vou abrir meu mapa. Olha aqui onde a gente está. Eu tô aqui atrás da base do Nofaxo, tá? Então nós estamos ali naquele pontinho mais ou menos 72 por 62. Eu achei a águia do Nofaxo, a gente foi primeiro naquela ilha, bem lá embaixo, no canto inferior da direita. A gente tava conhecendo aquela ilha, eu e o Screw. Eu subi depois aquele riozinho que tem logo ali na frente, mais ou menos, no 70. E eu vi uma águia parada na pedra e falei, nossa, não tem. Ó, domesticou. Fantasma. Pronto. Deixa eu tirar aqui do mapa. Deixa eu só botar aqui, volta. Aperta U, aperta o T, boto como neutra, beleza. Deixa eu ver como é que ela é. Linda, toda branca. Eu vi esse piteiro e falei, eu quero. Olha só como parece um tribal, parece uma pintura de índio de guerra, bem coisa mesmo de dinossauros. A gente fez aquela subidinha no rio, mais ou menos ali 72 por 68, e eu vi uma águia. E eu falei, mas aqui no sul não tem águia. Aí eu cheguei pertinho, era a águia do Nofaxo, ela tava toda estourada, tinha um monte de bicho batendo nela, ela tava no passivo, ele tava provavelmente pegando algum macaco pra não ter problema, pra não deixar ela no neutro, pra não atacar, e tinha um monte de gente em cima dele. Eu consegui pegar ela, matei uns bichos, dei carne pra recuperar a vida, pelo menos ela tá salva, eu vou levar ela pra base do Nofaxo daqui a pouco pra dar de presente pra ele. Nem imagina que eu tenha achado a águia dele, já tinha dado como perdida. Ele tava bem chateado com isso, que demorou bastante pra ele conseguir essa águia level alto, mas a águia tá salva. E agora temos um piteiro que foi pro level 131, ele tá melhor do que os azul. Por quê? Por causa da ração, ele ganha muito level. Deixa eu ver como é que estão os status dele aqui. Subiu para 720 de saúde, de vida, 720 de estamina, e o peso está em 250. Ela estava em 600 de estamina e 600 de vida também, até que upou bastante. Mas a gente já tem mais 50 levels para subir, deve ir para uns 180. Vai ficar um belo de um piteiro, eu vou botar muita velocidade. Esse fantasma vai assombrar muita gente aqui ainda no servidor. Eu quase morri, tá? Eu levei uma flechada de Screw. Ele tava caçando um piteiro. Gente, ele deu uma flechada na minha perna. Ó, pra não dizer que é mentira, eu vou estar colocando na tela aí o print da flecha. Como ele acertou essa flecha em mim, eu não sei. Eu só sei que eu tava aqui, eu senti um barulho. A amiga tava na cabeça do piteiro. Eu senti um barulho e era a flecha na minha perna, cara. Tem muito vesgo. Cara, pra ter uma ideia, tá vendo aquela pedra lá na frente, ó? O Screw tava atrás daquela pedra, ele conseguiu acertar provavelmente pelo meio e pegou em mim que tava parado aqui. Se ele quisesse acertar, com certeza eu não conseguia. O Screw tá pra... tu tá sentindo o airdrop verde, né? Do lado dele. Tá, então vamos fazer o seguinte, eu vou mandar esse carinha aqui me seguir. O problema é que o piteiro,
ele incomoda muito Follow-on, e acho que ele vai nos incomodar quando a gente estiver voando. Mas vai dar umas bugadinhas aí. Já tô bugado aqui no estego mesmo. Ó, ele não tá me deixando andar. Pera aí. Deixa eu Tem que descer fazer ele daqui. parar aí de novo. Tá tudo que é bicho trancado aqui. Tem dois estegos parados. Que legal! Deixa eu tentar pular aqui. Vamos sair daqui. Vamos pegar aqui. E ver se eu consigo andar. Porque o piteiro pra seguir é bugado demais. Quando eu tava. Da outra vez que eu tava voando. Eu consegui. Vamos lá. Vamos ver. Vai me seguir aí, mas tudo bem. Vai de boa. Olha, vai ficar. Eu vou tentar correr. Vamos lá então ver que deu o screw. E ver como é. O piteiro. Todo mexicando no piteiro também. O bom é que agora com essas rações é muito rápido. A gente usou seis rações para conseguir domesticar. Onde é que tá teu cercadinho? Aqui, ó. Eu tô te vendo aqui embaixo. Ah, ele protegeu tudo, até o teto. Como se tivesse Pode. águia aqui pra atacar, né? Não, mas tem Rex. É, tem Rex, não dá pra negar. Olha lá ele. Onde é que tá o Rex que tu matou? Ele tava ali na frente. Tu já matou ele? Já, já. Ou. Tá, o Screw matou um Rex aqui apaicada. Né? Cara, olha que legal. Eu até vou fazer um print assim. Vai ficar esse negocinho na frente. Um, dois e. Sorria. Pronto. Cara, Nossa, ele é olha que muito bonito. legal. Parece todo riscado. Cara, que Não show. parece um índio daqueles pintados de guerra? Parece. Hã? Muito doido. Deixa eu ver o teu. Aí eu consegui achar esse outro aqui que é 92. Olha, bonito, cara. Vou abrir pra Ele é você ver o verde com. som. Não, não precisa. Ah, mas aqui Ele é eu já não verde vou com. usar Eu mais. não posso andar porque senão eu vou bugar aqui e não vou conseguir sair. É. X. X, pronto. Ele é verde com verde. Show. Aí o Screw conseguiu, depois de me acertar ele. E tá aí, vamos ter mais uns piteiros rápido. Agora com essa ração, eu não vou dizer que domestica muito rápido, tá? O processo todo demora em torno de uma hora e cacetada. Mas perto das três ou quatro que demoraria com carne normal, é muito bom mesmo. E o bom é que agora vocês viram que no episódio passado a gente fez as nossas plantações. Eu já vou mostrar pra vocês daqui a pouco como tá lá. E agora com as rações a gente vai conseguir pegar uns bichos que vai conseguir muito mais level e muito mais em menos tempo. Isso vai ser muito legal. Screw, eu vou Oi. levar o piteiro lá pra base e daqui a Ok. pouco eu volto aqui ver como é que tá o teu e a gente mostra isso. Ark, como sempre, é uma caixinha de surpresa. Eu trouxe o Screw pra cá, ele queria ver mais uns macaquinhos. Nesse meio tempo, ele já domesticou mais dois. Porém, aqui nós temos que ter cuidado, que tem muito bicho. E tem um macaquinho aqui, level 44. Vocês me viram no episódio de ontem do PVP, pegando com frutinha. Dessa vez, eu vou usar o mesmo ovo que eu usei para domesticar o nosso fantasma, para tentar pegar o macaco. Ele fica ali no último slot, ali no zero. Aí, eu me acoco apertando C. Chegamos perto, não muito perto. E a gente aperta aí pra dar a ração pra ele. Ó. E aí a gente sai. Ele comeu uma. Beleza. Não tá nos vendo. Fica aí de boa. Com ração, pelo que o Screw falou, é umas três rações e a gente domestica ele. Vamos. Passou um bicho correndo pela minha frente. Isso não é legal. Ainda não tá com fome. Aqui a gente não pode dar muito mole, que aqui tem muito. Espera até ele ficar com fome. Ah, tem um Dilo aqui. Calma aí, já tô chegando perto. Não, não, não. A águia pegou ele, me ajudou. Beleza. Aqui é complicado. Aqui deu um macaco. O macaco fugiu. É, gente. É assim que se faz pra domesticar os bichos. Aperto C. Vamos atrás do macaquinho. Eu acho que ele tá ali na frente, pelo menos tem um macaco ali, espero que seja o mesmo. Deixa eu vir pra cá. Vamos posar aqui. Ela tá bem aqui do meu lado. Deixa ele ali. Vamos lá. Ó. Pelo visto, já passou da metade. Eu acho que três ou quatro eu consigo domesticar ele. Não vou ficar tão perto, só cuidar pra não vir mais nenhum bicho me atacar aqui, né? Que aqui é a terra de ninguém. Isso aqui é complicado.
Vamos lá. Não tá com fome ainda. Parasauro, sai daí, parasauro. Eu estou no meio de uma doma do macaco. Macaquinho, macaquinho. Ah, parasauro fica bem na frente. Que legal! Mas, Morde o macaquinho, caparão. você vai ser meu. Consegui! Já. Aí. Eu vou botar como macaco, porque eu não vi o sexo, tá? Aperta C. Tá aqui, macaco, vem, macaco. 65 ele ficou. Ô louco, aí sim. Ele é um macho. Aí. Como eu chamo esse macaquinho? Que cor que ele é? Como que ele é? Eu vou chamar. Ele é clarinho. Pera aí, deixa eu botar no meu ombro. Deixei pra perto da minha águia, que eu não quero ficar muito à sopa aqui. Deixa eu mostrar aqui. Cá. Olha só. Olha só. Eu tô. Ah, agora o piteiro pousou aqui me abraçando. Um piteiro me abraçou. É amor, Um muito amor. piteiro me abraçou. Ah, tem as mosquinhas chatas. Vamos pegar nossa águia e vamos pra um lugar legal. Pera aí. Deixa eu pegar aqui. Vamos lá. Então vamos fazer o seguinte. Gente, eu quero ver aí nos comentários quem vai dar o nome mais criativo para esse macaco. Aí, no episódio que vem, a gente faz o batismo do nosso macaco. Quero só ver. Coloquem a criatividade de vocês para funcionar. É, gente. Realmente, como eu falei, a Ark é uma caixinha de surpresas, como diria Forrest Gump, uma caixa de bombons que a gente nunca sabe que a gente vai encontrar. Estamos aqui agora com os dois marmotas, Lucas e Dinha. Tudo bom, gente? Beleza, fala pessoal. Beleza? Oi, gente, tudo bem com vocês? E aí do lado, o Scru com seu macaco branco, Jorge. E aí, galera? Bom, gente, Meu como vocês podem macaco é ver, mais todo legal. mundo tá aqui macacado, tá? Eu acabei pegando mais uma macaca e aí tem aquele presente do Scru que a gente falou. Então eu tenho uma missão para vocês. Vocês têm dois nomes pra gente colocar nesses macacos. Eu Eu quero vou ver quem chamar vai ser macaco. criativo. Macaco. Eu quero ver quem vai ser criativo e dar os melhores nomes. Nomes mais legais a gente vai colocar. Aqui o nosso fundo está a nossa pequena plantaçãozinha que a gente começou no episódio passado dos Dois Marmotas. Só que assim, Isso. gente, já deu problema nessa plantação. Ela come fertilizante. Dois fertilizantes não duram um dia, então tem que estar toda hora repondo. Mas o mais interessante é que tem um monte de coisa dentro que eu já vou mostrar para vocês. Mas antes, deixa eu só virar um pouquinho e mostrar o que que a gente tem lá no fundo. Um espinossauro, que é a nossa Rainbow, arco-íris, por causa daquela crista dela. Esse espino estava aqui do lado, quase comendo nossos tubarões. E eu vou mostrar para vocês como foi o processo de captura dela que eu acabei salvando em cima da hora para mostrar para vocês. Alerta vermelho, alerta vermelho. Olha lá, gente. Tem um espinossauro aqui na frente da nossa casa, pertinho dos tubarões. Eu tô com medo que ele mate nossos tubarões. Pelo que eu andei vendo, o level dele não é muito alto. Eu queria tentar matar. Eu não sei se eu vou conseguir. Ele é level 28. Eu acho que eu resisto. Espero, pelo menos assim. Se eu morrer, eu tô aqui na frente de casa, eu consigo voltar a pegar minhas coisas e não perder. Eu não quero perder minhas coisas todas. Vamos tentar achar lugar para descer. Dá para descer por aqui sem levar dano. Eu não tenho nem ideia qual é a força desse bicho. Eu já separei aqui umas flechinhas com tranquilizantes que eu acho que eu vou conseguir derrotar ele. Pelo menos assim espero, né? Será que eu consigo subir nessa pedra? Deixa eu tentar. Não vai? Não. Acho que não tem jeito. Não. Tá. Se eu me esconder aqui atrás. Putz, o sol tá bem na minha frente. Será que eu acerto nele daqui? Deixa eu ver. Sol, desgraçado. Cara, sai de perto do tubarão. Olha lá. Vai levantar. Não vai, não vai pro tubarão. Vem pra cá. Ai, será que eu vou dar conta dele? Eu acho que eu consigo. Deixa eu tentar vir mais pra cá. Ai, vou, não vou, vou, não vou. Vou, não vou, vou. Vamos lá. Toquei a primeira. Mais uma. Vamos ver se eu consigo acertar. Vem pra cá, bichinho. Ele é bonitinho, que ele tem as costas que parecem um arco-íris. Não vai vir. Vamos lá.
Mais uma. Ele tá brincando com as piranhas, como sempre, né? Vamos tocar mais uma flecha daqui, que aqui a gente tá de boa. Será que se eu ficar mais perto eu consigo atrair ele pra fora d'água? O problema é se ele me acertar. Putz, ai, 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 eu sozinho aqui. Esse sol me atrapalhando. Vamos, cara, vamos, cara. Bota a cabeça pra fora. Ah, será que ele me viu? Vamos lá. Acho que me viu. Ah, ferrou, ferrou. Corre, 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 corre. Au, corre. Au, sai, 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 sai. Corre, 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 Júnior. Cadê teu arco? Cadê teu arco? Corre, corre primeiro. Vamos esconder atrás do portão. Vamos, vamos, vamos. Vamos. Sai, bicho, sai, bicho, sai, bicho. Leva uma flechada na cabeça. Onde é que eu posso me esconder? Não, não, não. Toma, toma. Aqui. Mas aqui eu vou ficar encurralado. Não, não é bom lugar, não é bom lugar. Corre, corre, Júnior, corre, Júnior. Flechada, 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 flechada. Putz. Vamos, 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 vamos. Tá, aqui eu acho que eu tô bem. Ele tá sangrando, ele tá sangrando. Será que tá quase? Mais uma. Caiu. Caiu, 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 caiu. Muito bom, muito bom, muito bom. Como é que ele tá aqui? Vamos ver. Como é que tá aqui o negócio dele? Não acessa. Tem um track batendo nele. Sai, track. Não bate nele. Tu vai matar. Não, não. Não quero isso. Eu quero o Pyke. Vou ter que matar esse track. Putz, level 100 e. Ah, vai, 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 vai. Deixa meu bicho, deixa meu bicho, deixa meu bicho. Vamos. Morreu. Pronto. Deixa eu ver como tá. Olha a vida dele, 75. Vamos botar aqui tudo isso. Eu vou dar remote use pra subir a vida. Vamos lá. Eu tenho mais carne lá na águia. Eu vou fazer o seguinte: esse bicho bebe narcótico. Eu tenho que pegar mais narcótico. Eu vou correr pegar mais carne, que eu não quero que ele morra. Pelo que eu vi, ele leva 28. Não é um level tão alto assim. Mas eu acho que dá pra gente brincar e ter o primeiro espino pra gente. Esse processo de doma demora bastante. Eu vou ter que pegar a águia, eu vou buscar Prime. Cada vez que ele comer, eu vou lá, busco mais uma Prime. Deixo guardadinho. Eu acho que eu não vou precisar fazer geladeira. Mas qualquer coisa eu faço rapidinho. Mas o importante é levar comida e deixar ele com a vida cheia, para não ter problema de ninguém matar ele. Acredito que esse processo aqui vai demorar em torno de 1 hora e meia, 2 horas. Então eu vou cortar, vocês já viram como funciona. A gente coloca narcótico, espera ele comer e assim vai indo. Ele tá cheio de sangue, coitado. Também levou um laço meu e um laço do trike. Mas tudo bem, vamos encher a vida dele, vamos começar o processo de doma e depois eu volto para mostrar como ficou o nosso primeiro espinossauro. Vocês viram que foi por pouco, mas assim, ó, a armadura de metal ajuda muito. Se eu olhar aqui, ó, ele comeu quase metade da minha armadura. Não digo metade, mas foi 40%, eu devo estar com 60% dela ainda. Mas confesso que eu achei que fosse ser talvez um pouco mais difícil de derrubar um bicho desses. Eu sei que eu tô com bastante vida, eu sei que eu tô com bastante de melee damage, mas mesmo assim, eu acho que foram aqui, ó, umas 10 flechadas. Eu achei que fosse demorar mais para cair. Mas é bom saber que isso a gente já pode se preparar para pegar os nossos próximos carnívoros. Eu sei que vocês estão doidos para a gente pegar um Rex. Vocês estão doidos para a gente pegar um Carnossauro. Nós vamos fazer isso, quem sabe, sábado no episódio dos Marmotas. Quem sabe, domingo no nosso. A gente tem que se preparar. E a gente precisa fazer isso e logo. Vamos mostrar para eles como tá lá. Opa! Botão errado. Eu sempre me confundo. Ai, meu Deus, o que ela tá falando aqui? Parou! Pedi pra parar, parou! Apertei o botão de seguir. Meu Deus, que bagunça. Os piteiros estão tudo doido. Como beleza. Os piteiros estão tudo Ah, você vê como eles são doido. obedientes. Não, não. Tá, eu já arrumo isso aqui tudo com calma. Olha aqui, ó, como estão os nossos crops. Temos aqui um stack e um pouquinho de milho. Isso é muito bom. Isso é bom. Agora os fertilizantes não morreram ainda. Eu coloquei fertilizante aqui, era hoje de tarde. Tem que botar mais um. Eu botei aqui atrás. Todos estão com dois. Lucas, Lucas, Eu. Lucas, deixa eu te mostrar uma coisa, Lucas. Cadê o fantasma? Tá lá no fundo? Não. Cadê fantasma? Tá aqui Tá voando fantasma. aqui, ó. Dentro da casa. É. Deixa eu ver se eu consigo pegar ele aqui. Ah, não, aqui eu troco de nome. Cancela. Não. Onde é que eu pego? Ele tá lá dentro da casa, meu Quando Deus. Ele seguir Dentro mesmo. você, segura o T. Deixa eu entrar aqui. Mais fácil. Aqui é mais fácil. Deixa eu te mostrar. Fica ali fora.
Como que ele entrou? Cara, não pergunte. É, eu tem que tirar que os chama... outros bichos que ele tá bugado. Ele tá bugado no Smite. Será? É, porque tem pouco espaço, as dele é grande. Tenta chamar ele, é mais fácil que você tentar tirar. Deixa eu ver. Ah, ele foi. Tá, beleza. Olha que bonito, cara, ele é, olhando de baixo. Ah, abaixa o bico dele pra sair. É, eu vou sair por aqui. Ele parece que tem um... todo de osso. Um esqueleto. Sim. É, tribão. Monstrão. Olha só. É muito bonito, né, gente? Louco. Olha só, muito legal. Muito bonitão. Muito legal. Eu andei matando uns bichos lá pra tentar evoluir, mas é difícil. Com dois é mais fácil, aqui um vai com a águia matando, o outro vai ganhando XP. Mas mesmo assim, eu matei bastante Dodô, matei bastante Dilo. E aos pouquinhos eu tô colocando mais vida e velocidade nele. Então, ele tá com 1000 de estamina já. E já tá com 146 de velocidade. Então, é um puteiro que dá pra ir junto, tanto ele quanto os azul dá pra gente ir lá pro outro lado. Agora todo mundo pode voar pra longe, não tem mais desculpa. A gente tem que pegar mais uma águia ainda, que eu vou tentar fazer isso depois com o Lucas. Porque a gente tem que ter duas. Uma só é qualquer problema que der, a gente tem que ter um backup. Mas com vamos certeza. Pegar o nosso espino novo e dar uma olhadinha nesse bicho em ação. Como ele tá level muito baixo ainda, ele não tem quase vida, ele não tem quase estamina e ele não tem quase ataque. Mas eu acho que dá pra gente começar a brincar e começar a matar algumas coisinhas com ele pra fazer ele upar de level. Todo ele é muito engraçadinho, mas como um cachorro. Ele me lembra a Misha correndo, cara. A nossa gata é assim, toda atrapalhada. Toda atrapalhada, que nem mamute. O mamute é mais ou menos assim também, o mamute e o trike. Mas, gente, muito bonita. Muito bonita. Eu vou querer pegar uma com level mais alto depois, mas a gente tem que se preparar antes. E assim, ó, uma coisa muito importante que tá faltando pra nós são a parte elétrica. A gente começou fazendo Fabricator e a gente tem que fazer um gerador pra colocar uma geladeira e pra gente poder colocar junto um grill. O grill funciona a gasolina, não precisa de energia. Mas eu quero iluminar tudo e botar uma geladeira, porque as carnes tá tudo apodrecendo. Tá ficando podre rápido, né? É. Difícil. Quer dar uma volta aqui, Dinha? Deixa eu ver. Vem brincar um pouquinho, cara. Com a Rainbow. Tem que ver quando bate o sol pela crista, toda transparente. Nossa, verdade. Muito bom. Muito bonito. Olha só. Olha só. É uma figura. É muito engraçadinho. É uma figura. Eu acho que eu não mostrei essa parte de baixo também, já que eu tô aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Temos um trapiche aqui, que vai quase até a fenda do oceano profundo, a fenda do biquíni. Fenda do biquíni, é. É, a fenda do biquíni aqui, ó. Eu já andei pegando mais óleo aqui embaixo, matei mais uns bichos pra pegar um pouquinho mais de pérola. E depois a gente pode começar a brincar no ar, porque a gente tem que pegar uma caverna, cara. Eu tô louco pra entrar numa caverna dessas embaixo d'água. São, elas são boas de recurso. São, nós temos que ver. Eu tô muito curioso em relação a essa parte do Ark que a gente ainda não viu. E a gente tem que pensar em pegar os artefatos pra começar também a pensar em futuramente spawnar os boss. Sim. E isso vai ser muito divertido agora com o Raptor novo que a gente tem lá, que a gente pegou no episódio dos marmotas lá no norte. E mais que esse tá lá outro Raptor que ele está lá. É, a gente tem que buscar lá no norte. Mas vai ser qualquer coisa. Dá até pra dar um fast track, mas a gente vai voando, é bem rápido. É, rápido, pelo menos vai com a armadura tudo. É bem rápido o dia, agora com os piteiros, dá pra ir de boa também. Tem um lugarzinho que ele sobe aqui. Que com certeza eu não vou achar. Mas é por aqui, eu tô gordo. Eu tô gordo, não tô subindo, então eu vou dar a volta. Vamos fazer de uma vez esse nosso gerador. É bom. Botar... pra funcionar, porque eu quero trabalhar muito essa madrugada, pra no episódio que vem vocês verem tudo isso aqui prontinho e funcionando. Eu já andei pegando material pra fazer tudo que precisa. Não é muito, pelo menos a parte do gerador é bem simples. Eu só tive que fazer eletrônico. Eletrônico a gente faz com silica pearl,
aquelas pérolas que vêm dos trilobites, ou então, embaixo da água, a gente consegue achar umas ostras. Acho que é uma espécie de ostra. Sim. Que tem essas pérolas também. E pra fazer é assim, ó. É metal e sílica, tá? Pra gente fazer o nosso gerador, eu vou entrar aqui no Electrical. 25 ingots só e 10 eletrônicos. É bem de boa, deixa eu ligar a máquina. E vamos mandar craftar essa criança. Eu já vou aproveitar e eu vou fazer um capacete pra proteger a minha macaquinha, tá? Craft item. E Lucas, eu liberei o capacete de mineiro. Legal. Pra gente poder invadir a caverna com calma. Só que eu preciso de polímero. Polímero é com obsidian. Obsidian a gente pega lá nas cavernas. A gente já tem também. E mais pra frente nós vamos ver tudo isso. Deixa eu botar aqui num lugar legal. Eu pensei em botar o gerador fora de casa. E eu fiz uma janelinha aqui do lado da Smite pra gente poder ter acesso a ele de dentro de casa. Então deixa eu ver se a minha ideia vai dar certo. Eu colocar o gerador aqui. Pronto. Aí aqui dessa parede, quando eu conseguir tirar esse Pestle and Mortar, eu consigo acessar o gerador daqui. Pronto, com o gerador a gente pode ter luzes e podemos ter também geladeira. Isso vai ser muito importante. Muito bom. Nós só temos que pensar com calma aonde a gente vai deixar isso aí tudo, tá? A minha ideia, eu já comecei a fazer a parede aqui, é mover os armários pra esse lado, pra gente poder liberar esse lado de cá e colocar aqui tanto a geladeira quanto o forno. A geladeira usa 120 metais e o forno usa 200 metais. Então, eu não quero botar isso fora, simplesmente botar por botar, no lugar errado, porque vai custar muito caro. Se bem que eu já subi bastante lá em cima. Olha a quantidade de metal que tem aqui. Tem 611. Isso dá 305 barras de metal. Mas mesmo assim não tem por que a gente colocar tudo isso fora. Mas vocês podem ver que a nossa casinha está crescendo. Aos pouquinhos nós estamos ajeitando. Aos pouquinhos estamos pegando uns dinos diferentes. E agora que a gente está se preparando, a gente vai poder fazer tudo aquilo que vocês pediram, que é pegar os Rex boladão e a gente poder sair a caça cada um montado num Rex. Mas isso vai ser um pouquinho mais pra frente. Quem sabe no final de semana a gente já comece a fazer isso tudo. Vamos ficar por aqui por hoje, porque já deu bastante coisa. Esse episódio vai ficar bem grande. Mas é muita atualização. E agora a gente tem que farmar muito. A gente tem que fazer as rações todas. Vocês viram que pegar o piteiro com a ração já foi bem mais fácil. O bom é que numa dessa eu vou lá roubar o Screw. O Screw tá com um monte de ovo de Dodô. De Dodô de Dilo. Tá dando ovo teus Dilo? Olha, eu não tenho parado muito pra pegar, mas acho que sim, tanto de Dilo que tem lá. Porque assim, ó, com os Dilo eu consigo pegar tanto o mamute, se eu não me engano. Deixa eu só conferir. Acho que eu tenho dois que chegaram lá, eu peguei, mas eu nunca paro pra pegar, não. O Dilo, não, ao contrário. O Dilo é pra pegar o Tatuzinho e os Ânquilo. E a gente tem que ter um Ânquilo pra começar a nos ajudar também a farmar Flint, pra fazer um monte de coisa. Sim. Então, isso vai ser o nosso próximo passo. Mas tá aí, gente, base do Ark tá crescendo, animais estão chegando e muito mais ainda tá por vir. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de deixar aquele like, aquele favorito, como a gente sempre fala. Compartilhem o vídeo com seus amigos nas redes sociais. Facebook, Twitter, Google+, estão aí para nos ajudar. Obrigado a todos que estão nos ajudando. Fiquem de olho que sábado tem mais um episódio no canal dos Marmotas. O Screw também está fazendo série aqui. O canal deles tá tudo na descrição, passem por lá. Acredito eu que todos vocês já sejam inscritos, tanto nos Marmota quanto no Screw. Mas se não forem ainda, gente, inscrevam-se! Inscrevam-se! Pula lá, galera. Quando é que sai teu próximo vídeo, Screw? Oi, o próximo vídeo sai amanhã. Sai amanhã? Amanhã, hoje, então. É. Quinta-feira. Então, hoje tem vídeo no canal do Screw e sábado vai ter vídeo no canal dos Dois Marmotas, a continuação dessa nossa série aqui. E, eventualmente, eu tô fazendo agora também a série de PVP,
lá no outro server, e a gente tá se preparando pra guerra, então fiquem de olho que muito ARK vai ter ainda pra vocês. Recadinhos, gente? É isso mesmo, galera. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar aquele like de vocês, que ele é um dos melhores apoios que vocês podem dar para um youtuber para ele saber se vocês estão gostando ou não da série, pessoal. E claro, também deixa a gente sempre muito feliz. No demais, é isso. Um grande abraço. A gente se vê nos próximos episódios. Com certeza, galera. Até o próximo episódio. Não esquece do seu like, como o Júnior já falou, que é muito importante. Também de compartilhar o vídeo, caso vocês puderem. Isso aí, galera. Não esquece de dar uma força aí, porque todo esse trabalho vocês podem recompensar dando like aí, ajudando o canal do Junior, ajudando o canal de todo mundo que estiver gravando vídeo aqui. É isso. Até uma próxima. Tchau, tchau. Com certeza. Tá, gente. Por hoje era isso, então. Ficamos por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo. Como diz Mirelle, like favorito sempre. Tchau, tchau. Tchau, gente. Tchau. Falou. Tchau.